Merhaba, hoje que é a Diniz. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês essa linda flor para aplicação. Vou fazer passo a passo dela aí. Espero que vocês gostem aí. E vamos iniciar nosso trabalho agora. Vou iniciar aqui fazendo um anel mágico. Vou pegar lá a laçadinha de trás, puxo para frente e vou fazer um ponto baixo. Fiz um pontinho baixo, agora eu solto. Agora eu vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Dentro desse anel, vou fazer agora quatro pontos. Contando com isso, vou fazer mais três. Um. Já tem dois pontos altos. Três e quatro. Quatro pontos. Agora eu vou subir três correntinhas. Uma, duas e três. Subi as três. Agora eu vou virar e vou trabalhar aqui onde eu iniciei, ó. Junto desse ponto alto, mais um ponto alto. Com dois pontos altos. Três pontos altos agora. Quatro pontos altos. Ficou quatro pontos altos, né? No último, agora, nós vamos trabalhar dois pontos altos juntos. Sai. Com um e dois. Dois pontos altos, vamos fazer o terceiro. Ó. Próximo, quarto. O próximo, quinto. Agora, no último, vai ficar dois pontos altos juntos. Um. E dois. Fiz seis pontos altos aqui. Agora, eu vou subir aqui mais três correntinhas. Um, dois, três. Eu vou virar para frente. Agora, eu vou dar uma laçadinha e vou para dentro do anel. E vou fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três. Quatro, subo mais três correntinhas, viro, vou trabalhar bem onde eu iniciei as três correntinhas, no mesmo ponto aqui, mais um ponto alto, ficou dois pontos altos junto. Próximo, outro ponto alto, próximo, outro ponto alto, ficou quatro. O último, vou trabalhar dois pontos altos junto. Seis pontos, subo mais três correntinhas, viro uma laçadinha na agulha, agora venho para dentro do anel, que vou fazer mais quatro pontos alto. Vou trabalhar aqui seis pétalas dessa. Quatro, ficou quatro, vou subir de novo, mais três correntinhas, viro. Eu vou terminar minhas seis pétalas aqui e retorno já com vocês. Pronto, vocês vão fazer as seis, que é uma, duas, três, quatro, cinco, seis pétalas. Eu vou fazer as minhas seis e retorno já. Finalizei minhas seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis. As seis pétalas, agora eu vou fechar aqui, bem nesse cantinho aqui, ó. Um ponto baixo. Baixíssimo. Fechei, né? Agora eu vou puxar aqui, ó. Pronto. Puxei. Agora eu vou para dentro. Aqui, fechei aqui, ó. Fechei aqui esse o anel mágico. Agora eu vou para dentro. Para cá, dentro desse espaço assim, eu vou fazer um ponto baixo. Pronto. Agora eu vou subir aqui mais uma correntinha. Vou trabalhar aqui dentro desse espaço aqui sete ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Fiz os sete pontos altos. Agora, eu vou fazer mais uma correntinha de separação dentro do mesmo espaço aqui. Essa argolinha, eu vou fazer um ponto baixo.
Passo para a próxima argolinha aqui, ó. Vou fazer um ponto baixo. E vou subir aqui mais uma correntinha. Continuo trabalhando aqui sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma laçadinha, né? Dentro da mesma argolinha, vou fazer um ponto baixo. Passo para o próximo, argola, ó. Vou fazer um ponto baixo, mais uma correntinha de separação e vou trabalhar mais sete pontos altos. Vou trabalhando aqui os meus e retorno já com vocês. Já finalizando aqui a última carreirinha aqui, né? Das... Os pontos aqui, eu vou fazer um ponto baixo, dos sete pontos altos. Agora, eu vou pra cá, pra dentro desse, e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir mais um pontinho aqui, vou agora encerrar. Cortando aqui. E vou tirar. Pra gente, agora eu vou começar a parte das folhas. Trabalhar a parte da folha agora. Tá mais um nozinho aqui. Tá? Aqui é só ir ajeitando aqui essas pétalas. Vocês vão ajeitando. Que ela fica machucadinha meio quando a gente tá fazendo. Mas aí vocês vão ajeitando, ó. Ela vai ficar assim, se vocês quiserem colocar uma pétalazinha, uma pérolazinha, é só colocar em cima. Pronto. Ficou assim a nossa flor. Agora eu vou iniciar a folha. Vamos agora fazer a folhinha. Eu vou iniciar aqui fazendo 14 correntinhas. A laçadinha na agulha, eu vou puxar, faço um lacinho. Vou fazer 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Agora eu vou nesse primeiro. Primeira correntinha aqui, fazer um ponto baixíssimo. Fazer aqui um ponto baixíssimo. No segundo, um ponto baixo. No próximo, um ponto médio. Agora, eu vou trabalhar dois pontos altos. Um e dois. O próximo, agora eu vou trabalhar três pontos duplo. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Um ponto duplo. Uma vez, duas vezes e fecho. Dois pontos. Próximo. Uma vez, duas vezes e fecho. Três pontos. Agora eu vou trabalhar dois pontos altos. O que eu trabalhei aqui, eu vou trabalhar o que eu iniciei aqui, ó. Vou terminar com finalizar com do jeito que eu iniciei aqui, tá? Dois pontos altos, um ponto médio, um ponto baixo e um ponto baixíssimo. Pronto, vai ficar assim, ó. Esse lado vai ficar assim. Agora, eu vou trabalhar o espelho do outro lado, né? Só repetindo. Dentro desse mesmo pontinho aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou virar pro próximo, vou fazer um ponto baixo. Próximo, um ponto médio. Fazer aqui um ponto médio. Ficou muito. Vamos lá.
um ponto médio. Próximo, vou trabalhar agora dois ponto alto, um e dois. Dois. Agora, eu vou trabalhar três ponto duplo. Um, dois, três. Agora, eu vou trabalhar o ponto alto, dois pontos altos, um e dois. Agora, eu vou trabalhar o ponto médio. Tiro tudo uma vez. Agora, eu vou trabalhar o ponto baixo. E vou fazer o último, que é o ponto, o último aqui, ó. Que é o ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo. Agora, aqui, ó, vou voltando, trabalhando nessas vaguinhas aqui, ó. Onde ficou, não tá vendo aqui? Aqui, ó, dentro. Vou trabalhando agora por cima aqui dentro, ó. Outra carreira com ponto baixíssimo. Ó. Eu vou fazer aqui, voltando aqui, ó, dentro, um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo, vou no próximo. Eu fiz o ponto baixíssimo, agora eu vou aqui no próximo. Trabalhar mais outro ponto. Vou trabalhando agora assim, ó. Ponto baixíssimo. Aqui dentro. Deixa eu abrir pra vocês verem, ó. Dentro, vocês vão pegando lá, por lá e puxando pra cá, pra frente, ó. E fazendo ponto baixíssimo, ó. Puxando a linha lá de trás pra frente. E fazendo ponto baixíssimo. Vou trabalhando até lá no final assim. Fazer esse acabamento no meio fica bem bonito, né? Fica bonito. Finalizando assim. Com um ponto baixíssimo. Vou fazendo essas carreirinhas com ponto baixíssimo. É até lá no final, ó. Como fica bonito. Agora, eu vou subir aqui outro ponto baixíssimo. Chegando aqui agora, sem cortar a linha, eu vou subir mais três correntinhas. Uma, duas, três. Subindo essas três, vou fazer a parte, outra folha, né? Vou continuar fazendo a outra folha aqui mesmo. Vou subir aqui 14 correntinhas. Um, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 correntinhas. Agora, eu vou fazer ponto baixo. No segundo correntinha, eu vou iniciar um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo. Próximo ponto baixo. No próximo ponto médio. Agora, eu vou trabalhar dois pontos altos. Um, dois. Vou trabalhar agora três ponto duplo. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Fiz um ponto. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Dois pontos. Próximo. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Agora, eu vou trabalhar ponto alto, dois pontos alto, um e dois. Agora, eu vou trabalhar um ponto médio, tiro tudo de uma vez,
o próximo um ponto baixo e o próximo um ponto baixíssimo. Pronto. Agora eu vou trabalhar o espelho dele, voltando, né? E agora eu vou repetir, né? Fazendo ponto baixíssimo, onde eu fiz o baixíssimo, agora eu vou fazer o ponto baixo. Fazendo ponto baixo, próximo ponto médio. Vou fazer o ponto médio, tirar tudo de uma vez. Agora eu vou trabalhar dois pontos altos. Um e dois. Ó, vou pegar assim pra poder olhar direito. Agora eu vou fazer dois, três pontos duplo. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Tô laçadinha, próximo. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Tô laçadinha. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Pronto, eu fiz os três pontos duplo. Agora eu vou fazer dois pontos altos. Um e dois. Agora eu vou fazer o ponto médio. Tiro tudo de uma vez. Agora eu vou fazer ponto médio. Agora eu vou trabalhar o ponto baixo. E vou trabalhar o ponto baixíssimo. Fiz meu ponto baixíssimo. Agora eu vou voltando aqui, ó. Em cima, trabalhando aqui dentro dessa carreirinha. Assim, do jeito que eu trabalhei aqui, ó. Vou voltando agora. Trabalhando, pegando a linha lá de trás para frente, ó, puxando. Trabalhando agora em cima, aqui, fazendo uma carreirinha aqui em cima, ó. Pronto, vou trabalhando ele aqui todinho assim, até lá no final. Fazer esse acabamento, fica bonito na folhinha assim. Tem hora que engancha essa linha, tem que puxar com cuidado. Tô finalizando já a folhinha, né? Cheguei aqui no final, vou fazer mais uma, que dá mais uma voltinha aqui, uma laçadinha. Agora eu vou cortar. Pronto. Finalizei. Se quiser eu puxo agora pra trás, agora eu vou puxar aqui esse fio pra trás. Vai ficar um acabamento melhor, né? Pegar aqui uma laçadinha dessa, vou puxar para trás. E vou mostrar para vocês como é que vão colocar aí na flor, para ficar ali na flor, tá? Aqui, se vocês quiserem colocar uma colinha, pode colar a colinha também para ficar mais seguro. Ficou nossa folhinha, ó, a emendinha aqui, ficou bem, ficou ótimo, né? Agora, nós vamos colocar aqui a flor. Pronto, vai ficar assim. Pronto, meus amores, terminei de fazer a flor. Espero que vocês tenham gostado aí, passo a passo dela. Ela ficou assim, levantadinha, porque essa linha minha, ela é mais grossa. Mas quando vocês forem aplicar, ela vai ficar deitadinha, porque ela vai ficar colada, né, costurada. Espero que vocês tenham gostado aí da videoaula. Convido aqueles que não é inscrito a se inscreva no canal, ativa o sininho para receber as notificações. Agradeço todos aqueles que já são inscritos. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos. Tchau!